Olá, caros espectadores! Hoje trazemos uma discussão essencial sobre o futuro do Benfica, focando especialmente no talentoso jogador Rafa. Como vocês sabem, Rafa tem sido uma peça crucial nesta temporada, e estamos aqui para debater a importância de mantê-lo no clube. Queremos ouvir a sua opinião sobre este assunto. Deixe o seu like. Comente suas ideias e não se esqueça de se inscrever no canal Notícias do Benfica hoje e ativar o sino das notificações para ficar por dentro de todas as atualizações sobre o clube. A sua participação é fundamental. Manis, antigo internacional português, defende que o Benfica deve tentar renovar com Rafa, que está em fim de contrato. Prefiro manter o Rafa no time. Ele tem sido crucial e decisivo nesta temporada pelo Benfica, em contraste com outros jogadores que parecem não estar à altura da grandeza do clube. Rafa já faz parte da família Benfica há muitos anos, o que significa que ele compreende profundamente as expectativas e desejos dos adeptos. Além disso, sua experiência dentro do clube é inestimável. No entanto. Devemos considerar que o próprio Rafa pode estar enfrentando alguma fadiga devido à instabilidade que às vezes ocorre ao seu redor. Embora ele não seja necessariamente o jogador mais consensual, é inegável que sua contribuição para a equipe tem sido notável, especialmente nesta temporada e na anterior. Seria vantajoso para o Benfica buscar um entendimento com Rafa, se ainda não o fez. Porém. É importante reconhecer que, se um jogador não estiver disposto, não há muito que possa ser feito, como aconteceu no caso de Grimaldo. Em suma, valorizo a presença de Rafa no clube devido à sua consistência e desempenho excepcional, e acredito que o Benfica deveria explorar todas as opções para mantê-lo no elenco. Juntos, vamos construir uma comunidade cada vez mais forte e engajada em torno do nosso amado Benfica. A sua voz e opinião fazem toda a diferença. Então, não perca tempo e faça parte deste movimento. Continue acompanhando o canal Notícias do Benfica hoje para não perder nenhum detalhe sobre o nosso Clube do Coração. Contamos com você!